A hora que vocês quiserem, tá rolando vai, já. Vai. Um, dois, três e... Já faz um tempinho. Tenta mais uma. Vai. Yeah.
três caras esperando, você acha que você acabou de já se arrumar junto com a gente? Cara. Você tá de ceroula? Tô. Você tá de meia calça? Por que de meia calça, hein, cara? Cara, não sei. Vai, mano. Eu sei que graças a Deus.